O animal farejador encontra 10.000 metrópoles no celibato cinza da ribalta. Recebe o flerte incorpóreo das tectônicas em comunhão no tato pernalta. Intui um oceano diafar na aguda depressão salgada. Vulcânicos, ativos, os cornos trespassam a inércia azul hematoma das larvas. Eritreia o faro aristocrata, corre plúmbio, naja. O animal farejador avança pela nuvem piroclástica das vagas. Seu drama flamingo infiltra-se em minha natureza humana como alga. Na agonia trilobita dos lagos de Malta, onde tudo mais falha, o animal farejador exalta. Locus, léxico, leptis magna.